Fala galera, beleza? Quem fala aqui é o Twister, trazendo mais um vídeo do jogo Last Day. Bom, gente, eu vou mostrar para vocês aqui detalhadamente e atualizado como colar pasta, tá? Muita gente me pergunta nos vídeos ou nas lives o que que é melhor, se é colar pasta ou limpar dados. Galera, é o seguinte, eu como já falei várias vezes, eu limpava dados, sempre limpei dados. Até conhecer esse esquema de colar pasta, tá? Eu já perdi minha conta limpando dados, é arriscado e demora um pouco. Colar pasta, galera, além de ser mais seguro, ele é muito rápido. Então vamos lá, o que a gente vai fazer aqui, ó? Eu não colei pasta, tá? Eu formatei meu celular ontem, então eu vou ter que colar pasta, fazer todo o processo aqui, para quando eu quiser colar pasta, eu tá conseguindo. Então achei melhor fazer esse vídeo para vocês, que muita gente me pediu, beleza? Primeiramente, você vai ter que baixar esse aplicativo. Eu vou estar deixando o link na descrição dele. Pode baixar, tá, galera? Não tem vírus, beleza? Quando você baixar e instalar o aplicativo, o que que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui no jogo, certo? Aí vocês vão em algum lugar, qualquer lugar do mapa, galera. Eu vou aqui na Floresta Vermelha. Que vai ter que fazer o quê? Vai ter que dar um autosave. Então entra. Pode ser qualquer lugar, tá? Mas tem que fazer esse processo aqui. Você tem que entrar. Sair para dar um autosave. Ó, vamos lá, ó, beleza. Vamos sair aqui. Já tá dando outro autosave. Beleza, feito isso, galera, o que vocês vão fazer? Vocês vão sair do jogo, ok. Aí vocês vão vir nesse aplicativo aqui que eu botei o link para vocês baixarem, tá? É esse File Explorer. Vamos aqui. Ó, pra vocês verem, ó, tá vendo, ó. Eu baixei ele, ó, tá vendo? Então, eu achei melhor fazer isso com vocês aqui, para vocês terem noção do que vocês vão fazer. Feito isso, show. Vocês vão vir aqui em armazenamento, beleza? Vocês vão vir aqui em Android, essa terceira pasta aqui, não sei se para vocês vai ser a terceira pasta, mas para mim tá como na terceira pasta, Android, beleza? Depois, quando você abrir a pasta Android, vocês vão vir aqui em Data. Primeira pasta aqui, ó, Data. Beleza? Vocês vão descer até o final e lá embaixo, aqui o último aqui, ó, zumbi.survival.craft.z é o Last Day. Vocês vão pegar essa pasta aqui, segurar, ó, segura, certo? E vai vir aqui na primeira opção aqui, ó, copiar. Beleza? Ok. Feito isso, galera, vocês não vão clicar em cancelar aqui na tela, não. Vocês vão clicar em voltar na tela do seu celular. Vocês vão estar voltando pela tela, pelo comando do celular, tá? Não volta aqui nessa setinha que parece voltar aqui não. Aqui vai cancelar. Não volta aqui. Vai voltando como se estivesse voltando pela tela do seu celular, beleza? Aí tem que voltar aqui nessa pasta aqui, ó, certo? Tá aqui, ó, Android, né? O que vocês vão ter que fazer aqui, galera? Vocês vão ter que. Vocês podem criar uma pasta, tá? Eu vou criar aqui, ó. Ó, vou criar uma pasta e vou escrever aqui. Conta secundária. Você escreve o que você quiser, tá, galera? Eu vou escrever conta secundária porque essa aqui é a minha segunda conta. Beleza? Tá aqui a pasta criada, ó. Abre ela e você vai colar aquela pasta aqui dentro. Que a gente copiou, tá aqui. Então vamos lá, vou recapitular tudo de novo, hein? Beleza? Ó, vou sair aqui, ó. Deixa eu fechar aqui, vou fechar o jogo também. Ó, beleza. Deu autosave no jogo. Vem aqui no ES File Explorer, clica nele, armazenamento. Aqui, ó, Android, data, vai lá embaixo, Last Day. Que é a última aqui, a última opção. Tá vendo? Zombie survival.craft.z. Vamos clicar nela, segurar, copiar, tá vendo aqui a opção aqui? A primeira opção aqui embaixo aqui, ó, copiar, certo? Volta pelo celular, galera. Não é para voltar por essa setinha que tá aparecendo aqui, tá? Tá vendo? Tem três opções, ó, colar, novo, cancelar. Se você clicar em cancelar, você vai ter que fazer tudo de novo. Você vai clicar em voltar no seu aparelho do celular. Ó, volta, volta.
E aqui nós vamos criar uma pasta, tá vendo? Continua as três opções aqui embaixo, ó. Colar, novo, cancelar. Vocês vão criar aqui, ó, novo, e vai criar a pasta. Não vou criar que eu já criei, certo? Aí você criou a pasta, seja qualquer pasta, que pode ser qualquer nome. Vocês vão clicar na pasta que você criou. E aí vocês vão clicar aqui, ó, colar. Nessa opção, essa primeira opção aqui embaixo, que é o colar. Aí aquela pasta que você copiou do Last Day vai vir para essa pasta nova que você criou, tá? Eu não vou colar porque ela já tá aqui. Então vamos lá, feito isso, vamos entrar no jogo. Tá aí, galera, entrou no jogo, beleza. Ok, o que, que eu vou fazer agora aqui? Eu vou morrer de propósito e vou estar colando pasta para vocês verem o que acontece. Ah, Twist, mas toda vez que eu for em algum lugar eu vou ter que colar pasta para atualizar a pasta? Não. A partir do momento que você fez isso aqui, você não precisa mais atualizar. O próprio jogo vai atualizando a pasta sozinho, beleza? Ó, já tem um zumbi aqui, vou deixar ele me matar. Vocês podem ver aqui, ó, o meu inventário. Tô com a roupa do exército, tá? E a atadura. Ó, vou deixar eles me matar. Beleza, morri. Nesse caso aqui, jamais você clica em reviver. Não clique em reviver. O que nós vamos fazer? Vamos sair do jogo. Ó, vou fechar o jogo aqui. Beleza, show. Vamos lá no aplicativo ESFile Explorer. Ó, armazenamento. Aí o que nós vamos fazer? Nós vamos naquela pasta que a gente criou, onde está a cópia da pasta do Last Day, certo? Que no meu caso aqui é conta secundária, essa pasta aqui, ó. Aí eu vou pegar essa pasta do Last Day, ó, vou copiar, vou voltar pelo celular, mesma coisa que eu ensinei no começo, tá? Aí aqui, galera, voltou, vocês vão em Android, Data, e aqui vocês vão colar. Vocês vão, aqui, ó, aplica todos, tem que aplicar e subscrever, pronto. Beleza, só isso. Vamos sair e vamos voltar lá no jogo. Aí o que acontece? A gente vai voltar no tempo e o personagem vai estar lá na Floresta Vermelha, certo? Então isso é muito interessante, galera, para quem tá, sei lá, fazendo bunk, ou quem tá começando agora, pegou sua primeira mochila tática e acontece de morrer. Acontece, normal, já morri várias vezes no jogo. Então é esse fato aqui para você não perder suas coisas. Poxa, morri sem querer, um descuido. Então você cola pasta que você vai estar voltando no tempo. Tá aqui, ó. Voltei no tempo. E tá aí, ó. A roupa do exército e a atadura. Muito fácil, galera. Muito simples. Só fazer exatamente como eu fiz. Se você não entendeu, volta o vídeo e assiste de novo. Beleza? Vou estar deixando aqui na descrição do vídeo o link para baixar esse aplicativo. Pode baixar que não tem vírus, ok? E vou deixar o link do grupo WhatsApp Família Last Day 123. Qualquer dúvida, é só me chamar no privado, que eu estou lá no grupo. É só você ir lá em cima no grupo, ADMs, que eu vou estar lá. Beleza, galera? Espero ter ajudado vocês. Pode contar comigo por que precisar. Beleza? E outra coisa também, além do link do WhatsApp Família Last Day 123, eu vou deixar também um link do grupo do Facebook. Temos o grupo no Facebook, ok? Participa lá. E eu vou deixar também o link do meu parceirão Dark Tutorial. Beleza, galera? Então é isso daí. Espero ter ajudado vocês. Qualquer coisa aí, deixa nos comentários se ajudou vocês ou não, ok? Vai me ajudar muito. Então é isso daí, galera. Eu vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um abraço. Fui!